Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui de volta e estou trazendo para vocês uma receita que eu faço sempre aqui em casa, que é a rosquinha de flocão. Flocão, gente, é aquele que a gente faz cuscuz, aquele pré-cozido, sabe? Pronto, é esse mesmo. Olha aqui, ó. Tá vendo? Eu gosto de usar esse flocão. Agora nós vamos para o modo de preparo. Olha, gente, como é que eu faço essa rosquinha. É o seguinte, eu pego aqui, coloco o meu flocão numa tigela. E acrescento o leite bem quente. Aí começa a mexer com uma colher, tá, gente? E depois que eu mexo bem, eu vou acrescentar aqui o açúcar. E a cada ingrediente que eu for colocar, eu sempre dou uma mexidinha, tá bom? Com a colher. Aí eu acrescentei aqui o açúcar e vou agora colocar uma pitada de sal. E 100 ml de coco ralado, ok? Aí agora eu dou uma mexidinha. E vou acrescentar aqui o ovo inteiro. Vamos misturar bem e acrescentar 2 colheres de sopa de óleo. Continue aí, pessoal, assistindo nossos vídeos, curtindo, tá? Agora eu vou acrescentar 1 xícara de farinha de trigo e misturar bem até incorporar bem os ingredientes. E depois disso, por último, vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó. Agora eu vou misturar bem, gente. Pronto, está aqui pronto. E o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa colher, eu vou pegar aqui a massa, vou dar uma amassadinha bem, vou modelar a minha rosquinha, certo, gente? Enquanto isso, eu vou colocar aqui no fogo para aquecer o óleo. O óleo tem que estar quente, mas não muito quente para você colocar e ela já sair dourado, não, porque senão a nossa rosquinha não vai assar por dentro, né? Ele tem que estar na medida. Um truquezinho aí pra gente saber, eu pego o óleo, coloco pra esquentar, pego um palito de fósforo novo, né? E jogo lá dentro do óleo. Quando aquele palito acendeu, entendeu a temperatura? Porque eu tô aqui sem o termômetro, né? Então eu faço isso, meu termômetro é o palito mesmo. Agora, gente, eu vou colocar aqui as rosquinhas pra ir fritando. Ó, tá vendo? Coloca aqui de umas 4, 3, 4... para ir assar, tá bom? Fritar. Aí vira o lado, ela tá douradinha. Agora eu vou pegar aqui o meu papel toalha e vou deixar escorrer. Deixei escorrer aqui a nossa rosquinha. E agora o que é que nós vamos fazer? Vamos experimentar, né, essa rosquinha. Ó aqui, ó, gente, ó que delícia, nossa, saborosa, ó. Vou quebrar a rosquinha aqui, ó, tá vendo? Ó, crocante por fora, bem fofinha por dentro, ó. Chega, tá aquela... Eita, delícia. Gente, vocês têm que fazer aí, viu? Pra um café da tarde, servir pra criançada. Aquela visita que chega aí na casa da gente de surpresa, né? Vamos preparar aquela rosquinha gostosa? Aí, pessoal, tá vendo? Olha que delícia. Está pronta a nossa rosquinha. Ficou super gostosa. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo, pessoal. Fiquem com Deus e até a próxima.